do balão. Que sensação estranha. Engraçado que a gente ia nas festas, a gente era muito pobre, né? E às vezes... Aquela época, 20 anos atrás, balão era coisa de luxo, era chique. Não era qualquer um que tinha balão em festa de aniversariante. Você já viu aquelas pessoas que têm medo de estourar balão? Pois é, eu não sei se você tem esse medo de estourar balão, mas... Eu trouxe um balão aqui hoje pra provar pra vocês que eu não tenho medo de estourar balão. Gente, eu não sei se vocês notaram, mas agora eu tô sem aparelho. Que saco, né? Usar aparelho é um saco. Mas enfim, eu tirei o meu aparelho essa semana. O engraçado é que a gente dá a vida pras coisas. Eu não posso fazer isso com você. Eu não posso. Eu tô achando que ele é como se fosse uma pessoa. Preciso mostrar pra todos aqui que eu sou capaz de estourar esse balão. Eu não consigo. Não consigo. Escuta aqui, eu quero provar pra vocês que eu não tenho medo de nada. Ué. Me desculpe, mas eu preciso estourar você. Vai. Vai estourar. Não, fala, eu te amo, mano. Não, por favor. Não. Que sensação estranha. Meu Deus. Eu não consigo. Eu falei pra vocês que eu conseguia. Espero que vocês façam esse desafio em casa e vejam se realmente vocês são capazes. Não tem esse medo. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Já sabe o que fazer. Deixa o seu like. Compartilha esse vídeo nas redes sociais. Se você estiver no Facebook, curta. Compartilhe, por favor. Marque seus amigos. Mostre para os seus amigos se eles também têm essa dificuldade. Comente aqui embaixo se você tem algum medo ou tem dificuldade de estourar balões, né? Que é uma coisa muito fútil, muito pequena. Mas enfim... Chegamos ao final deste vídeo, espero que vocês tenham gostado. Beleza? É nóis, boca de minhoca. Fui. Nossa, cara, que adrenalina.